I was literally not gonna go for it, but then last minute I was like, okay, what have I got to lose? So they didn't know you guys were siblings. No. Like, in the Sanghan. Yeah, he is exactly like his character, Mino. Everyone thinks I'm not actually like this cocky guy, and then I'm like, Não, ele não é cockiness, just self-confidence. Fala com a gente, qual é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio dar 10 fatos pra vocês sobre o Sanghan Lee. Gente, revivendo esse nosso quadro onde a gente fala sobre curiosidades de atores que conquistaram a Dramaland, vamos falar agora sobre o Min-ho de Com Carinho Kit, a série que dominou a internet da Netflix. E vamos agora falar curiosidades sobre o novo namoradinho da Dramaland, porque tá todo mundo apaixonado por esse garoto. De onde que ele saiu, de onde que ele é, esse menino que é coreano, mas com sotaque britânico, como é que aconteceu, como é que ele surgiu e pulou de paraquedas nas nossas vidas. Fica até o final que a gente vai contar tudo sobre ele, background, se ele vai ter que se alistar no exército ou não, se a gente vai perder ele logo logo, por que que ele tem esse sotaque, falar um pouco sobre a relação dele com a Gia Kim, que também faz parte da série e é irmã dele. Se você for nesse vídeo, você gosta de K-dramas, você gosta de K-pop, você gosta de gostosos, esse canal é pra você, então já se inscreve, já dá like, já comenta pra essas pessoas chegarem e conhecerem esse chuchu e chegarem mais pessoas no nosso canal. Sim, e vai seguir a gente também nas nossas redes sociais, por favor, nós temos Instagrams pessoais e Instagram do canal, inclusive a gente tá fazendo vídeo de drama lá todos os dias. Nós temos TikToks pessoais, TikTok no canal, estamos em todo lugar dessa internet, é só você procurar, porque seguir só por aqui é muito pouco. Sanghan Lee é um ator sino-coreano nascido em maio de 96 e ganhou popularidade internacional ao interpretar o Min-ho na série Com Carinho Kit da Netflix. Todo mundo tá sabendo, né, da nova febre da Netflix Com Carinho Kit, que acompanha a história da Kit, que é a irmãzinha mais nova da franquia de Para Todos os Garotos que Já Amei, que também foi uma febre da Netflix. Lembrando que Para Todos os Garotos que Já Amei foram 3 filmes que vieram aí de uma série de livros da Jenny Han, que é uma escritora maravilhosa, que já escreveu também a trilogia O Verão, que mudou minha vida, mas dessa vez, né, um spin-off Kit se tornou uma série, que basicamente tem elementos de drama, mas é uma série americana e tudo mais, com uma OST bem legal, várias músicas de K-pop, a galera apaixonou. E o Sanghan Lee com certeza foi o maior destaque dessa leva nova de atores que a gente conheceu nessa série. Todo mundo ficou muito apaixonado pelo personagem dele, né, o Min-ho, que é aquele cara meio egocêntrico, meio... Kit até odeia ali pra gente conversa, mas à medida que a série vai andando, ela vai realmente descobrindo quem ele é por dentro. Descobre que, na verdade, ele é um amor de pessoa, entendeu? É aquela coisa que a gente gosta de chamar em inglês de lovable jerk, ou o idiotinho amável. Ele é meio metido e tal, mas ele tem um coração de ouro no final das contas, e esse tipo de personagem a gente sempre deita. Tem, sei lá, vários personagens ao redor das séries e do cinema que trazem esse tipo de perfil, tipo Damon de Vampire Diaries, aquela pessoa que tem ali uma bússola moral um pouquinho torta, mas no final das contas é uma pessoa do bem. Exato. E tem muito carisma. Enfim, a galera ficou alucinada. Então bora pras curiosidades sobre esse rapazinho. Primeiramente, vamos falar desse sotaque dele, porque todo mundo fica na dúvida de onde que veio. Bom, ele nasceu na Coreia, ele foi criado em Hong Kong, mas ele fez universidade lá na Inglaterra por 3 anos. E como o inglês não é a primeira língua dele, a galera acaba que pega o sotaque do lugar onde você mais aprendeu, do lugar onde você mais teve familiaridade. Por exemplo, a Jennie do Blackpink, ela fala com um sotaque neozelandês, porque foi lá que ela passou grande parte da sua adolescência. A mesma coisa com ele, ele tem esse sotaque britânico por causa desse tempo que ele passou na Inglaterra. Do you have an accent? Yeah. Not a Korean accent, a different accent. So I was born in Korea, raised in Hong Kong. I went to university in the UK for like 3 years. Okay. And that's how I got this British accent, but it's very mixed, I would say. Tanto ele quanto a Gia Kim, que são irmãos, tem esse sotaque diferente, porque ela puxou mais lá pro lado do americano, ele puxou pro lado do britânico, por isso que tem essa diferença. E até os coreanos conseguem perceber que eles são cidadãos do mundo, porque quando eles estão conversando com coreanos legítimos, eles conseguem olhar e ver que eles não cresceram ali na Coreia. E sim, gente, como a Isadora falou, a Gia Kim, que interpretou a Yuri em Com Carinho Kit, é irmã do Sanghan Lee. Gente, muita doideira, porque, tipo assim, quebrou a internet quando essa informação saiu. Na verdade, quem acabou sendo a primeira pessoa que divulgou isso pra todo mundo foi o Min-Young, que interpreta o D em Com Carinho Kit, que todo mundo desse elenco se aproximou demais nos últimos anos, já que eles gravaram a série durante meses juntos na Coreia. E assim, ele acabou falando em entrevista a Seventeen Magazine que, tipo, cara, não sei se eu poderia estar falando isso aqui, mas assim, a Gia e o Sanghan são irmãos. E logo depois que a informação saiu do primeiro portal e no segundo e no terceiro, eles vieram à frente falando que sim. E inclusive a história engraçada sobre isso é que, tipo assim, eles não avisaram ninguém na produção que eles eram irmãos, e quando eles conseguiram o papel, depois que eles foram falar pra todo mundo, tipo num chat que eles fizeram com todos os atores que estavam ali no elenco principal, que ele falou assim, então eu posso colocar minha irmã aqui e tal, e a galera... Por que ele vai colocar a irmã dele aqui? Que ela tem a ver com o projeto? Ele, não, porque minha irmã é a Yuri.
Aí o povo, quê? E assim, o resto da história, quebrando a internet, eu fico imaginando o coração desses pais de ver eles no mesmo projeto juntos. Devem estar tão orgulhosos. Com certeza. E com isso a gente entra na terceira curiosidade, que a gente já falou que ele fez faculdade na Inglaterra de atuação, e sabe por causa de quem que ele conseguiu esse papel na Netflix, Jimmy Ho? Foi por causa da Diá, por causa da irmã dele. Ela viu no Instagram que a Netflix tava fazendo um open cast e mandou pra ele, falou, vai, faz a audição, você vai conseguir. E ele quase perdeu o prazo, porque ele não imaginou que a Netflix ia querer ele. Ele ficou tipo, meu Deus, eu sou um Juan, eu sou ninguém, por que a Netflix vai me querer? She sent me this Instagram post, it was like open cast call, but I forgot about what she said. Right. And it turns out I have like 3 days until deadline for the tape. Oh. Back then I thought, what are the chances? Yeah. Uh-huh. It's an open cast call. Yeah. It's gonna be filming in LA. Right. And I'm a nobody, like, who's gonna cast me? Ainda bem que ele conseguiu, porque assim, não tinha ninguém mais apto pro papel além dele. Outra curiosidade legal aqui pro nosso quarto fato sobre ele é que ele tem já amigos em Hollywood. Não só o elenco Jackson Kitty virou uma grande família, porque eles gravaram o Senhor durante 5 meses. Tem vários momentos deles realmente juntos, mostrando que eles realmente viraram uma família estendida mesmo, gravando o tempo todo. Se tornaram ótimos amigos, mas ele também tem alguns outros amigos que são conhecidos pra gente de Hollywood. Por exemplo, no aniversário dele de 27 anos, a gente viu que ele convidou alguns amigos pessoais. E também o ator Darren Barnett, que interpreta o Paxton na série Eu Nunca, da Netflix. Ele também é um ator japonês, americano, ele é mestiço. Então dá pra ver que eles já estão ali bem enfronhados nessa galera asiática lá dos Estados Unidos, que tá trabalhando em produções americanas. Eu achei super chique ver que ele tem vários amigos na indústria, inclusive o elenco tá se tornando um elenco tão querido assim uns com os outros, porque isso é muito bom, porque quando tiver a renovação da segunda temporada, que vai, porque foi um hit, isso é bom saber que a gente vai estar assistindo uma série onde todo mundo se gosta, é bem legal. E não foi só a gente que se apaixonou por ele não, tá? Aparentemente Hollywood também já está totalmente deitada pro nosso menino, porque ele está bocado para fazer um filme meio Velozes e Furiosos, sabe? Meio de ação, com carros e velocidade, chamado Gran Turismo, e tem um elenco, assim, de peso. Vai ter o Orlando Bloom, o David Harbour de Stranger Things. É o que tudo indica, o papel dele vai ser menor do que Exo Kitty, mas ele já está muito animado. E conhecendo o Sangone, com certeza vai roubar a cena, porque ele tem essa energia de coadjuvante que vira protagonista. A sexta curiosidade, a gente gostaria só de dizer, na verdade, palavras dele, que ele não é igual o personagem dele, tá? Todo mundo elenco sempre fala assim, ah, ele é igual personagem, ele é igual ao personagem. E ele fala, gente, eu posso ser igual ao personagem na parte do tipo assim, que eu sou vaidoso e tal, posso ter uma confiança, mas eu não sou esse cara metido e tal. E a galera fala, não, a gente sabe que você só é confiante. Mas ele gosta de fazer a separação. Ele fala, inclusive, que ele queria ter sido mais como o Miho no próprio high school dele, que ele não era um cara tão confiante assim, e que a vida dele teria sido mais fácil se ele já soubesse se impor, que nem o Miho faz na série. I wish I was that character when I was young. Because he had so much confidence. I would have loved it if I had that confidence. Then I would have turned up. Maybe a bit more better. E pra sétima curiosidade, a gente veio mostrar pra vocês que a relação dele com a Jia Kim é mais comum do que a gente imagina, porque ao mesmo tempo que é muito legal você estar ali trabalhando com o seu irmão no set e tal, você também é um pouco esquisito. E ele chegou até a compartilhar uma história bem engraçada e até desconfortável pra ele, quando ele teve que gravar sua primeira cena de beijo no set e ela estava lá presente assistindo. There is one scene where I just really, I didn't want her to be there. Oh! And oh my gosh! Right. Like, it was so awkward. Yeah! So, there was a scene where I was kissing Madison the first time, and I can see Gia all the way there, behind the DJ booth set. And I was like, I told her, like, Gia, just get down, like, go away. And she's like, no. I'm like, what do you mean, no? You want to see your brother kiss someone? Like, vocês têm irmãos aí, vocês também ficariam desconfortáveis? Eu acho que eu ficaria. Pro oitavo motivo, gente, a gente tem ele sendo um cara romântico. Inclusive, a Netflix Brasil que nos deu isso, né? Ele fez aí todo um especial pra Netflix, junto com o Minhang, o ator que interpreta o D, mostrando qual que é o lugar preferido deles em Seul. E ele chegou a dizer que ele já levou muitas menininhas em date nesse lugar, né? Que é Iksandong, que é um bairro conhecido por ter várias cafeterias legais e tudo mais. This is my favorite spot. Iksandong. Nice. So, this place is very famous for cafes. First time I came here, when I was dating someone. And ooh. Ooh. I think the fondest moment here for me was during those good times where we were all young, we fell in love, right? And then we would just go around cafes. Sabe quem é o cara que tem vida? Dá vontade, K-pop?
Né? A melhor coisa que tem desses meninos é, tipo, ter essa liberdade que eles nunca encontrariam de verdade se eles fossem atores full Korean em produções totalmente coreanas. Surra! Surrou. Pra nossa nona curiosidade, a gente vai acalmar o coração de vocês, porque podem ficar tranquilos, porque não tem nada de ser esposa de militar aqui não, tá? Ele já cumpriu o seu alistamento obrigatório. Assim que ele terminou a faculdade, ele voltou pra Coreia pra poder fazer o seu alistamento. E agora ele pode trabalhar à vontade pro resto da vida, que não tem babado. A gente pode se apegar e amar ele, assim, acompanhar todos os projetos dele pro resto da vida agora. Porque, assim, apesar dele ter essa carinha de criança, ele já tem quase 30 anos, então ele já tá livre, gente. Graças a Deus! Melhor coisa que a gente descobrir um ator que já tá perto dos seus 30 anos, que já tá livre disso. Aham, pra gente não ter que passar por essa angústia, gente. Vamos estanear em paz. After university, it was military. And after military, modeling. It was a year and a half of modeling. And I did that because I needed money in order to keep pursuing this acting thing. E no décimo motivo, né, gente, o último mais ou menos importante, ele é muito fã de K-pop, inclusive ele já... São muito fãs, muito VIPs de Big Bang. Canta o Big Bang, inclusive, sempre que dá no carro. E também ele falou que o filme preferido dele é Meninas Malvadas. Ele é um homem, tipo, perfeito pra mim. Ele é maravilhoso. Eu acho que ele é o homem da minha vida, porque Meninas Malvadas também é meu filme teen preferido. Ele é o namoradinho da Dramaland, de novo, não à toa. Ele realmente é muito carismático. E a gente sabe que ele vai ter um futuro brilhante, porque esse menino realmente vai crescer muito. Ele é carismático, ele fala múltiplas línguas, ele é bonito. Tudo ele é brilhante, a gente tem certeza. Sim, estamos aqui ansiosas pra ver os próximos projetos dele. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo. Comenta o que você mais gostou a respeito do... Minho na trama. Você também é uma Minho? Ah, somos totalmente Minhos. É isso, siga a gente nas redes sociais. Um beijo. Annyeong!